Será? Será? Cadê, ó? Onde que era mesmo? Aqui. Já avisei que vai dar merda isso. Só pra falar, eu tô sem MSX, tá? Você é maluco, é? Ou você é idiota? Mano! Como assim não matou ninguém, velho? Nossa! Meu Deus! Ah, mano! Meu Deus! Não sei nem o que eu tô fazendo. Tem 25 na luta. Muito bom até agora. Meu Deus. Cara lá, opa, lá na torre lá. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Meu lado. Tô embaixo. Carão lançado. Cara, eu sou um merda mesmo. 6, 5, segura. 4, 3, 2. A ação acabou. Os preços voltaram ao normal. Mano, tem gente em todos os lugares, velho. Marca aquele loadout ali, Guilherme, pra eu pegar nada. Os remorsos estão a caminho. O gás está vindo. Foda, mano. Ah, mano. Tá de ghost. E morreu. Aí não tá tão ruim não, né, velho? O problema é de perto, velho. Poxa.
lançar outro. A vingança é sua. Mano, só vou jogar sem M-Assist agora, velho. Ai. Ai, tá com pino, tá com pino de vida, velho. Inimigo entrando na área. Cara? Forças estão a caminho. Caralho, malandro. Só a massa tá de amasso, velho. Que isso, papito? Mano, papai tá quente, tá? O jogo da caçada já era. Maravilha. Pula, porra de anel. Aqui, aqui comigo, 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 comigo. Tô aqui, ó. Ó, o cara, olha, ele preferiu me finalizar. Nossa, você tá vendo, né? Tá clipando isso aí, caralho. Tem muita gente aqui, mano. Nossa, agora. Ele só me matou porque ele tava de 12. Aham. Sim. Ah, mano. Caralho, 8 kills, mano. Puta que pariu, velho. Continua em frente. Na caixa, sem bola.